Olá, tudo bem? Vocês estão me vendo? Então, gente, meu nome é Danilo, esse é o meu sinal. Eu sou o novo presidente da Associação de Surdos de Porto Velho. Eu estou sempre acompanhando as questões políticas, estou apoiando a escola bilíngue. E o nosso objetivo da associação é o povo surdo de Porto Velho. Todo o povo surdo de Porto Velho. A gente vê o quê? Muitos problemas, dificuldades, né? A gente tem lutado, porque antes a gente vê o quê? Que não tinha escola bilíngue e muitos surdos reclamando. Ah, a gente precisa criar uma escola bilíngue. E a gente diz, ah, é verdade, vamos combinar. E os surdos do Brasil inteiro discutindo isso foram para Brasília fazer movimento, né, para a criação de escola bilíngue. Já existe lei, já existe decreto. E conseguimos criar aqui, em união, as duas associações, a APES e a SPVH, junto com o Dr. Mauro, prefeito, conseguiram criar a associação. Né? O Dr. Mauro, ele conseguiu ter uma consciência de dizer, não, eu vou ajudar essa comunidade. Então, hoje, eu fico preocupado com o quê? Eu fico preocupado com a escola bilíngue, porque ela melhore, para que as pessoas que estão dentro aprendam Libras, para que as crianças surdas, elas adquiram, de fato, uma educação de qualidade. Nosso objetivo é ajudar o povo surdo na educação, né? Tem vários surdos fazendo pedagogia, estão para se formar, eu estou estudando também, para que haja concurso para professor surdo. Pode ouvinte também? Pode. A gente sabe que tem ouvinte bom em Libras aí, mas, gente, precisa também ter surdo, porque o surdo, ele é o que tem a língua, ele é o conhecedor da língua. Então, a gente tem ido na escola bilíngue conversar sobre os temas, o que está acontecendo, o que falta dentro da escola bilíngue, e a gente fica assim, poxa, a gente precisa melhorar, a gente quer concurso. Poxa, o concurso, cadê o concurso? Ah, vê lá, só marcar X? Não, não dá. Precisa ter banca, precisa ter uma avaliação, que o professor seja formado, que tenha pós-mestrado, que a gente pode chamar também outros de outros estados que têm experiência, né? Traga as pessoas, precisa ter banca para avaliar essas pessoas que vão fazer concurso. Isso é importante. Não simplesmente, né, porque essas pessoas, elas vão trabalhar com as crianças, elas vão estar dentro da escola. E essas crianças precisam aprender de verdade. Alguns surdos já estão com a idade atrasada. Nossa, eu já estou com a minha idade atrasada porque eu perdi muito tempo, eu preciso estudar. Eu falo, desculpa, os surdos adultos antigamente sofreram muito, lutaram muito, mas hoje a gente vê o quê? Que a escola bilíngue é importante para as crianças que estão aí, para a comunidade. Tem muita gente que está no segundo, terceiro, no ensino fundamental, né? A bilíngue é do ensino de primeiro ao quinto ano, mas a gente pensa também nos surdos que estão no ensino médio, porque a gente quer que a comunidade surda cresça e melhore, né? E a gente tem reclamado muito, né, para que as pessoas saibam Libras, porque a gente, só o surdo? Não, gente, surdo, ouvinte, todos são iguais, mas é importante que a Libra seja a primeira língua e que as pessoas tenham fluência, tanto surdo como ouvinte.